Hoje, galera, como sempre, dia chuvoso, né? Não tem mais nada pra fazer, então eu tô brincando com as minhas frutinhas de cortar. Aqui tem bastante coisa que eu já mostro pra vocês. Tem panelinha, frigideira, na verdade, M&M's, que só que tá vazio o pote pra brincar. Pizza de brinquedo, é tudo de brinquedo aqui na cozinha. Maçã verde, amendoim, batatinha frita, pêssego, o pêssego? E tem uma panelinha. Vou deixar ali junto com o pêssego, que até... vou usar o pêssego mesmo, que ele tá insistindo e tá rolando. Agora, eu vou pegar... Aqui, ó, tem esse negocinho pra fazer e tem esse daqui. Então, esse daqui eu faço de faca porque eu perdi todas as minhas facas de brinquedo. Então, agora eu vou cortar. Ai, eu vou pegar aqui a nossa panelinha. Tô brincando. Eu vou usar a frigideira mesmo. Agora eu vou fingir que esse é meu tempero por enquanto, tá? E esse daqui é uma carne. Eu vou colocar ali a comidinha, mexer. Ah, coisa daqui que mexe, essa dali é a faca. Olha só, gente. Mexi. Vou ver se tá bom. Tá bonzinho já, mas falta um pouquinho de tempero. Falta um pouquinho de tempero. Pronto, galera, agora eu vou mexer e daí depois a gente vai comer, daí eu vou colocar, deixar no panela, porque eu não tenho prato aqui, eu esqueci do prato. Pronto, agora eu vou comer e vou ver como que tá, que essa comida deve estar bem gostosa. Eu vou comer, galera. Tá bem gostosa a comidinha. Finge que eu já comi, tá bom? Que eu vou deixar a comida aqui do lado. Olha, galera, faltou mais um pedaço. Vou ajudar com a mão mesmo, que é mais fácil pra colocar aqui. Finge que eu já comi também. Então, ó, essas frutinhas cortaram porque elas são de velcro. Então, agora a gente vai colar elas de novo, ó, no lugar. E vamos colocar bem aqui a frutinha. Daí, ó, eu vou colocar essa frigideira no lugar dela. Aqui estão os meus negócios. Essa aqui é a faca, que eu faço de faca, porque eu não tenho faca de brinquedo, né? Porque tem que ser de brinquedo. Até aqui a faca, eu tinha perdido. Deixa aqui. E tá aqui o meu negocinho aqui, ó, de mexer, colherzinha. E eu vou comer batata frita. Tá muito boa, mas chega. E eu vou comer um pouquinho de M&M's. Não, vou pegar assim mesmo, é mais fácil, né? Isso não sai.